Fala, meus brutões! seja bem-vindos no outro lado, onde a gente vai viajando e explorando as trilhas vastas da sua mente. Com quem? Com duas pernas e uma grande vantagem de correr. Hoje, eu estou aqui com o grande Rafael Miranda, o diretor-geral do Ultimate Bay para ti. Ô, Miranda, tudo bem, cara? Muito Fala, tempo. Tudo, tudo em ordem, tá tudo bem. Tudo bem? E você? Como é que você tá Ah, cara, bom demais, bom demais. Correndo como sempre, aproveitando as estrelas o mais possível. Mas é, é, é muito tempo desde que a última vez você viajou no outro lado e muitas coisas aconteceram. Eu falei muito com você esses últimos meses, mas é, é, tipo nas provas também. Mas é, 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 quando a gente gravou, acho que foi agosto a gente gravou. Até junho, a gente, Você gente sem nem nem tinha uma prova oficial, oficial nessa, nessa nessa hora. Você tinha muitas visões, mas nada nas mãos para mostrar. Eu tenho produto aqui e agora você tem isso. Então, explica para mim para as pessoas vinda. Como foi esses últimos meses para você? Putz, é verdade. Nem me lembrava que a gente falou exatamente acho, em junho e julho e naquele momento era tudo eram... Tudo era um PowerPoint, né? Ainda não existia um evento oficialmente. É, nossa, os últimos meses foram, é, para mim, assim, grande, primeiro um grande aprendizado, né? A gente viveu ali uma coisa, você também, graças a Deus, pôde acompanhar junto com a gente o evento. Foi um momento incrível que a gente conseguiu realizar um, uma primeira edição com aquela magnitude, assim, a gente tinha muitas dúvidas, né? A gente tinha muitas, muito mais. Perguntas do que respostas, né? Antes do evento. É, e esses últimos meses a gente, acho que conseguiu coletar muitas respostas do, do que a gente entregou como evento, como produto. E, putz, é muito bom estar aqui de novo viajando no outro lado com você aqui. Espero que a gente tenha um, um excelente bate-papo aqui. Então, vamos entrar a parte um pouquinho mais emocional ligada com isso. Explica para mim, aquela, aquela noite, foi 10 horas da noite, lá para ti, a parte historical e tinha a galera pronta para largar para os 108 e quilômetros e você estava em frente a coisa que eu achei foi ótimo foi tipo a gente chegou tipo muito mais cedo do que ninguém estava com pressa para chegada porque a gente chegou todo mundo estava organizado pronto e a gente estava esperando tipo vinte minutos para todo mundo sentir esse momento e você estava lá em frente com lágrimas sem parar caindo. Sim. Explica para mim o que estava rolando na sua cabeça nessa hora. É, você tocou aí um ponto realmente emocionante, foi muito emocionante para mim. É, é, aquele, aquela sexta-feira às 10 da noite, talvez tenha sido o ápice das emoções que a gente viveu assim durante o evento como um todo. Aquela foi uma das largadas talvez mais marcantes que eu, que eu vi assim. É, nos últimos tempos assim teve uma uma vibe uma emoção né uma atmosfera muito muito forte ali a gente eu recebo até hoje vídeos de pessoas que estavam de fora filmando falando que ninguém nossa que foi aquela largada eu acompanhei foi a coisa mais emocionante tal e na minha cabeça naquele momento eu estava realmente estava passando um filme na minha cabeça né aquela história toda é, desde o primeiro dia que eu tive a ideia que era um sonho de né, trazer o TMB e, e construir um time, construir um projeto e executar e naquele momento estava realmente sendo concretizado é, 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 todo aquele sonho e o PowerPoint realmente estava virando um evento ali, né? Tipo ali o, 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 a, o principal pilar do evento que é a parte esportiva estava acontecendo. Claro que antes a gente viveu ali dois dias antes dias maravilhosos desde quinta-feira a nossa Expo que também foi um um momento incrível, mas a largada da sexta-feira dos 108 quilômetros para mim foi é, um momento que eu falei assim é, eu acho que a gente vai escrever uma história muito linda a partir daqui e eu passei a de fato a acreditar que a gente ia marcar a história do Trail Nacional de uma forma incrível assim vocês alinhados ali eu lembro de você fui falar com você alguns minutos antes ali na, na largada para desejar boa prova é, foi incrível, assim. Eu, eu peguei depoimentos de atletas é, como você que estavam alinhados, que todo mundo também viveu ali uma emoção muito forte, né? Tanto dentro do ali do, do, do curralzinho da largada, até os, a, a, a torcida do lado de fora, todo mundo viveu ali uma, uma emoção muito grande. Então, dar, Tudo saiu o papel, tá vivo, nasceu essa prova, o último e bem para ti. Qual nota você ia te dar para esse primeiro ano? É, vamos, vamos criar entre 0 e 10. 10 falando você arrasou, foi perfeito. Você é uma cara, eu sei, você tem uma olhada muito crítica. Uhum. E eu, eu, a gente já troca muita ideia. E eu sei, você, você vai olhando com uma olhada muito crítica para outras pessoas, outras pessoas, outras provas, mas ainda mais para você, para si mesmo. Então, qual nota você está dando? É, eu acho que o evento como um todo, ele, ele rodou ali perto de uma nota 8,5, 9. Ele foi um evento... Foi um evento bom, eu, eu acho que os principais problemas foram problemas mais internos, né? Eu, a gente pode falar um pouco sobre isso. Então, eu acho que eu daria entre 8,5 e 9, assim, foi um evento que saiu... Ele foi muito emocionante, estou tentando tirar também, acho que a, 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 o viés aqui, né? Teve muita coisa envolvida ali de realização pessoal, como realização pessoal do Nota 10. Eu me realizei nesse evento, obviamente. Mas eu acho que como evento, ele está no 8,69, e, e, e eu acho que esse ano a gente vai conseguir evoluir bastante em alguns pontos que a gente vai discutir aqui, que eu quero também compartilhar com, com você, com as pessoas que vão ouvir esse, esse podcast. São coisas interessantes. Eu acho que o nosso maior desafio era. Ali, na, esse evento tinha um principal desafio de realizar um evento de grande magnitude e complexidade, com baixo risco e, e baixo problema. A gente tentou mitigar o máximo número de riscos possíveis, né? Então a gente foi super bem elogiado, por exemplo, a marcação do percurso. A gente não teve atleta perdido. Foi uma coisa muito importante para gente, a gente. Estava, tinha muita preocupação com relação a isso, até pelo número de atletas, né? Mas acho que é isso. Uma nota de maneira Assim, 869. Ficaria. Tem um lugar onde você brilhou, onde você nem estava esperando? Você entregou, no fim, entregou ainda mais do que você estava esperando? E depois disso, eu quero ver esses pontos, detalhes, onde você está vendo é, é, os melhores lugares para você melhorar como uma prova. Acho que uma das coisas que surpreendeu, Roger, foi a Expo eu acho que foi um, um elemento de destaque assim apesar de ser um quase um evento paralelo ao um evento esportivo né mas a Expo ela compõe ela teve uma participação muito boa foi um, um tiro que eu dei meio no escuro assim né claro que de, depois de ter feito é fácil falar mas é, seis meses antes foi uma aposta quase que a contragosto da da França né a França não não, não vi aquilo com bons olhos. Falou assim: Ah, meu Expo, primeira edição, nesse tamanho, não faz sentido. só vai gastar energia. Mas a Expo, acho que ela acabou surpreendendo. Ela virou um, uma, um ponto de encontro legal para os atletas. Foi onde girou muita coisa. As marcas gostaram, os expositores saíram bastante satisfeitos. Os atletas se consumiram, é, trocaram figurinhas, se conheceram, se conectaram. Então teve muita troca ali dentro da Expo. E eu acho que a Expo foi um elemento que me surpreendeu, né? No lado esportivo, eu, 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 eu fiquei surpreso com, com. Acho que a marcação de percurso foi uma coisa que me surpreendeu, porque eu não consegui ver tudo. O Rafa Campos liderou toda essa parte. E eu só ouvi coisa boa. Assim, eu, eu, eu fiquei impressionado. Assim, é, em vários lugares, que vários lugares mesmo os lugares mais inóspitos, assim, a marcação estava muito boa. Eu ouvi muitos elogios. Então, isso, se eu for olhar para a parte de campo o que me surpreendeu foi a marcação de percurso que era uma preocupação e a gente recebeu muitos elogios assim de maneira é, orgânica e natural e do lado de o evento como um todo talvez eu elencaria a Expo mesmo como talvez um dos destaques assim do evento na né? é, foi uma coisa inesperada ter, o sucesso da Expo não era tão esperado isso que eu tô querendo dizer assim me surpreendeu não foi uma coisa eu entrei foi tipo não a gente entrou shopping para trail running é, foi, foi muito impressionante é. eu nunca vi alguma coisa assim né, numa prova no Brasil muito, foi muito legal assim é foi é, é isso foi um momento onde a gente conseguiu reunir muita gente bacana com mesmo né, olhando marcas produtos serviços foi bem legal indo para a segunda parte da sua pergunta, né, de ponto a melhorar, a gente uh, pra, a gente pontuou, a gente elencou, né, até após a, a pesquisa de satisfação que a França fez diretamente com os atletas, a gente levantou alguns pontos e tem um que se destacou muito, que é o que a gente abraçou aí com uns dentes, que a gente viu que dá para resolver bem, que foi o percentual de asfalto né, nos percursos, né? Então a gente fez um trabalho, inclusive, isso aqui é resulta resultado do trabalho. <laughs> é, a gente fez um trabalho, nos últimos meses, é, muito intenso em campo. Rafa Campos brilhou também com várias... Eu, ele e o Neto fomos para o meio do mato e a gente conseguiu ali fazer muita coisa legal, muita mesmo, assim, a gente... É, descobriu coisas que a gente não imaginava que existia em Paraty naquela região de trilhas escondidas mesmo trilhas que, que não estão nem no Wikloque nem no Strava e nem guia turístico conhece então a gente foi surpreendido novamente assim por Paraty e o ponto de melhoria sem dúvida nenhuma que a gente já atacou foi é, a redução de percentual de asfalto nos quatro percursos né é... tirando isso a gente eu tenho alguns pontos a melhorar interno. Uh, meu segundo ponto, assim, de atenção é a comunicação. A gente teve um, eu olhando internamente, eu vou, me... eu vou melhorar radicalmente a comunicação interna e externa. Então, minha comunicação com os atletas, vocês vão perceber que vai ser bem diferente esse ano. A gente está com o um time. Eu acabei de estruturar o time agora também de comunicação. Vai ficar muito legal. Assim, a gente é... vai ter bastante novidade nesse sentido. E comunicação interna mesmo, né? desde comunicações visuais que a gente é, percebeu que faltaram é, em arena e tal. Mas o, o principal acho que é a comunicação com o atleta de longo, longo e curto prazo, né? Então, desde daqui a pouco os atletas vão começar a receber bastante comunicação e etc. Então, acho que é, comunicação em geral vai ser um segundo ponto de melhoria que vocês devem perceber uma diferença enorme, assim, de, de 2023 para 2024. Então, acho que é basicamente isso. O que eu é. quero melhorar. Eu queria também diminuir um pouquinho a temperatura, mas não sei se eu vou conseguir <laughs> combinar de ter uns 3 graus a menos. né? É, não, foi, não foi foi quente, mas virou quase uma estufa. Quem, quem mora nessa região vive com isso todo dia, mas quem não está acostumado, foi punk. Foi um alimento que eu sempre falo, a montanha é sempre diferente e o clima é só um alimento que vai mudar a vivência. E esse dia as montanhas deu um dia com muito calor e muito abafado, meu Deus. Sim, sim. Mas com, com essa coisa com trilhas, eu tenho, porque você se, se levantou esse ponto. Sim, tinha asfalto foi uma coisa. Que eu vi falar de pessoas falando falta de mar. E eu vou falar, eu tô percebendo na sua insta, eu tô vendo muitas fotos de você pegando trilhas legais. E além disso Uns trilhas que vai seguindo o mar. Aí a gente, qual é o tipo de esperança de tem? Porque quem sabe essa região tem umas travessias que pega o, o, o mar aí que é um os melhores travessias no Brasil de beleza. Uhum. E, e quem conhece bem essa região foi para a prova, talvez sentiu um, um pouquinho de falta. Eu não sei. Eu, uma coisa eu eu falo para as pessoas, a gente nunca sabe a história atrás. Acesso para esses lugares. Então uhum. pode ser um lugar incrível, mas ei primeiro é bom e é responsável jogar um mil corredores nessa trilha uhum. é tipo porque simplesmente tem trilhas que não vai aguentar isso. É uma coisa com lei às vezes ou uma coisa com com, uh, com a a particular também. Então, essa coisa de trilhas de frente pegando o mar, qual é tipos de notícia você pode dar para a gente já? Mar a gente vai adicionar em alguns percursos, isso já dá para falar, a gente está tá traçando, vai estar tá, pelo menos em um percurso, a gente já conseguiu adicionar. E esbarra exatamente no que você falou, assim, a gente tem muita limitação de ou trilhas é, ou legislação ali que, que dá uma esbarrada em alguns momentos, porque o volume de atletas... Ah, se for passar 100 atletas é uma coisa, agora 600 é outra. O cara fala, puta, 600... E aí as negociações com as entidades é, ambientais mudam um pouco de figura. Mas praia é uma coisa que a gente é, vai colocar, é, vai, vai adicionar esse ano. E não teve tanta... A gente, na, na prática, né, olhando o resultado mesmo de pesquisa, não foi uma, uma solicitação muito frequente, mas pedi, teve muitos atletas que pediram, mas não foi uma coisa assim tão grande quanto o asfalto. Assim, o asfalto ficou muito mais, muito mais assim comentado do que a praia, por exemplo, né? É, sim, acho que quem vai para Paraty acaba esperando um pouco de praia, tem esse elemento. Assim, foi uma coisa que nos comentários veio isso: né? "Pô, tô indo para Paraty e não pisei na areia, né?" É, a gente vai adicionar para esse ano e, e eu acho que vai ser legal. assim, a gente isso gera também, acho que essa conexão mais com o destino que é totalmente voltado para o mar, né? Com a cultura Caiçara de, de pesca e tal. Então, o mar faz realmente parte ali do da história de Paraty, sem dúvida alguma. E, e, e a gente entendeu isso também. E a gente agora está traçando. Não, não posso falar que eu vou colocar nos quatro porque tem, tem realmente algumas limitações que a gente não sabe se a gente vai conseguir é, desviar. Mas o um spoiler que eu posso dar é que a gente já está trabalhando em trilhas 2025 também. Então, é, a, a França já pediu já um, um estudo para percurso que provavelmente você vai gostar bastante, que é o um percurso de 100 milhas. Né? Então, é. Quem está assistindo de vídeo acabou de ver a minha cara mudar 100% para a alegria. Meu Deus, é uma prova de 100 milhas de qualidade aqui no Brasil. Uau! É. Tá bom. É, então, a gente tá mirando, não é, mas o spoiler é esse, a gente já tá olhando porque requer um estudo um pouco maior, a gente já começou o estudo agora e tem coisa legal para vir, gente assim, já viu que tem potencial enorme de fazer coisas incríveis assim, de uma prova realmente muito épica assim, olhando principalmente pelo lado que você falou de trilhas que são trilhas assim, de travessias assim, incríveis, né? Então a gente tá mapeando agora, vendo as possíveis conexões e, e, e possibilidades, mas é o um spoiler que eu, eu tinha que dar para você, né? não tinha, não tinha melhor pessoa para dar isso Uau, uau, é. eu agora eu estou viajando aqui, eu, eu tenho que focar, eu tenho que focar. <laughs> mas eu, uma outra coisa, a gente fala muito sobre isso, a, a primeira vez que a gente estava falando, em junho, foi as, a, a, os, as ações locais que se está fazendo com a comunidade local, o que aconteceu lá? Eu, eu vi lá na Expo não foi só o grande marcas, mas se tinha pessoas da comunidade vendendo produtos locais. Eu, uhum. eu fiz ponto de pegar qualquer comida extra. Eu estava precisando. Eu peguei com eles. Essa parte deu certo e, e tem, tem a oportunidade de crescer, e além disso, o programa de nossa atleta local. Explica um pouquinho essa, essas duas coisas, e deu certo e vai crescer em 2024. Legal. Deu, A gente, isso foi legal esse ponto que você lembrou, né? Na época, a gente colocou alguns estandes né, da agricultura, da pesca, de, de, da comunidade local ali, mostrando um pouco da região, né? Através de produtos, né? Uh, deu certo, a gente uh, uma das coisas que a gente viu já de consequência vou dar um exemplo agora que talvez impacte isso, o evento de uma maneira bem legal uh, os produtores orgânicos locais eles têm uma associação me procuraram e putz, eles querem fazer o fornecimento de todo o abastecimento dos pontos de abastecimento do, do, da prova então ao invés de eu comprar lá no a gente já comprou muita coisa local mas não diretamente dos produtores que eles não tinham como entregar tudo que a gente precisava de maneira organizada, né? Eu digo, a gente precisava de x toneladas de banana, então eles não tinham ali como. E agora que eles conheceram o evento e adoraram o evento, acho que teve essa repercussão muito positiva na comunidade local. A gente já tá tratando agora diretamente com a Associação de Produtores é, Orgânicos Locais. E cara, isso vai ser incrível. Assim, a gente vai ter produto, assim, o, o produtor local vai levar de, assim, praticamente do da horta para o PC né para a mesinha do PC o que eu acho que vai ser demais assim e, e Paraty tem uma um mercado de produção de orgânicos bem relevante assim eles né, o território de Paraty é enorme né tem muita o território é muito grande então e a produção é, é, é grande e a gente já fez umas contas lá que é possível eles fazerem quase todo o abastecimento de tudo que é consumido pelos atletas dos quatro percursos então putz, já fiquei super feliz então essa acho que vai ser é uma evolução ali olhando pelo lado do, dos produtores locais que vão estar de novo na nossa Expo também mostrando algumas coisas e, e o projeto social que é o, um caisal de que você citou a gente também teve acho que uma repercussão muito grande e o um impacto extremamente positivo assim na comunidade a gente para resumir a gente escolheu seis atletas locais paratienses, e, e deu um apoio a eles durante o ano, deu inscrição para a prova e um apoio desde é, de, Mombora ajudando com o gelzinho, por exemplo, para né, de treino, para eles também fazerem a prova. A Roca entrou com tênis, a Camelback entrou com Camelback entrou com mochila, é, o Togumi da Upfit entrou com, com treinamento e assessoria, e esses seis caiçaras, com o nosso apoio. Né, é, correram a nossa prova e um deles foi contemplado de acordo com a performance que foi o Denilson Ribeiro foi contemplado com uma viagem para Chamonix e uma inscrição e uma vaga para correr é, Mont Blanc esse ano no mês de agosto que foi uma coisa incrível é até emocionante pensar um Caissara estando em, em Chamonix cruzando o pórtico lá em, em, é, em Mont Blanc né vai ser uma coisa assim é... A distância que ele tinha disso era enorme e a gente encurtou essa distância e está mostrando como é possível, né? O esporte é mudar a vida das pessoas, né? É, o Adenilson é um cara pai de seis filhos, professor de rede municipal e ele vai contar uma história muito linda que é exatamente como o esporte está mudando a vida dele e ele já virou um agente de mudanças local enorme. Ele virou, ele é professor né, da rede municipal, então ele na, chegou na escola na semana. Pós-prova como um herói, os alunos todos incentivados, empolgados para começar a correr, para praticar esporte, então ele virou já uma referência local que é incrível. Ele tá nas rádios de Paratis, ele sempre é chamado para dar entrevista, é muito legal. E agora ele tá no preparo de um ciclo para correr a prova de 56 quilômetros na, na, em Chamonix, agora em agosto, e está super. Ele tirou o passaporte dele agora, essa é a primeira vez que ele vai sair do estado do Rio de Janeiro. É assim, são, é uma história incrível, assim vai ser um negócio muito legal muito mesmo assim e que a gente está mostrando que com pouco investimento a gente consegue gerar um impacto enorme em toda uma comunidade, sabe, então as assessorias grupos de corrida de Paraty estão todos lotados, é, pós o TMB a gente gerou ali uma demanda por pessoas querendo praticar esporte, querendo correr gigantesca e esse projeto social vai se repetir esse ano né? a gente já está com novos seis atletas caiçaras que estão é, que vão ser também apoiados por nós para é, um deles correr em 2025 em Chamonix. Então é um ciclo que se vai se repetir. Então, e surpresos. além disso, que eu entendi, o França, o Chamonix, o UTMB oficial do Chamonix ab abraçou essa ideia também. Exato, a gente teve, para nossa surpresa, é, exatamente. Chamonix, quando eu fui pedir a inscrição ali para eles, falou: ó. Oh, eu tenho um projeto social, que é isso aqui, o Brasil né, tem essas, né, essa diferença social. Contei a história do projeto, para pedir, ó, preciso de uma inscrição. como é, é muito. As inscrições são muito. É difícil conseguir a inscrição. Né? Ah, me dá uma inscrição não é assim. Eu fui pedir e expliquei embasado no projeto. Quando eles viram o projeto, eles falaram: Rafa, que projeto lindo! Como assim? Explica melhor. Nossa, eles adoraram o projeto e virou um case para o UTMB. A UTMB tem um braço chamado UTMB Cares, dentro, de, dentro desse UTMB Cares é, tem um braço ali de sustentabilidade, né, de, de voltado para o território, os territórios locais, né, e, e a UTMB pegou esse projeto e falou assim, adorei, vou pegar ele como referência, e esse projeto que se chama 1K Série Chamonix, virou um projeto referência para as outras 40 provas do UTMB Road Series, que é o circuito da UTMB, é, e os diretores de prova vão é, vão ter que fazer um projeto parecido localmente em seus territórios, né? Então, é, então a gente, eu percebi que a gente não está impactando só para né? Então vão ter outras regiões que vão ter outras pessoas também é, ajudando, por mais que sejam meia dúzia, né? Parece pouco, mas agora já é 6 vezes 40, né? Pessoas que, que podem estar sendo é, ajudadas, apoiadas é, e que precisam às vezes de um apoio para para praticar o esporte e mostrar que o esporte pode ser um grande agente de mudança na vida delas e, e, e da comunidade como um todo, então Chamonix é, provavelmente vai estar esperando a Denilson lá para também contar essa história junto com a gente em agosto. E Eles estão super felizes. Assim, eu já dei algumas entrevistas para o TMB sobre isso. Eles estão realmente ficaram muito felizes. É um projeto social que espero que que mude não só a vida do Denilson, né, como eu falei que, que isso que sirva assim como inspiração, cara, para a gente. A gente sabe que é, é, o nosso esporte envolve muita paixão, né, Roger? Você é melhor do que você para saber disso. Então, é, essas coisas elas mexem com as pessoas, né? E, e, e talvez através dessas histórias que a gente consegue também é, mexer com as empresas, né? As empresas também se mobilizam, né? Entendendo o quanto isso pode fazer diferença e isso acaba virando às vezes um negócio, a gente pode olhar às vezes como um negócio pequenininho, mas quando a gente dá um zoom out assim, a gente vê, putz, esse negócio pode ser muito legal se a gente conseguir expandir e fazer é, inspirar outras outras pessoas a fazerem também. Cara, uma outra coisa que eu ligada com a Prova 2023 e eu, eu vi você numa outra, uma prova antes de, de rolar a Paraty. Ah, você estava lá, né, com, lado a lado, com Paulinho lá, Lamin, lá na lá Messião, ah, e em, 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 em Passa 4. E acho que foi muito legal ver ver isso. A gente falou um pouquinho rápido sobre por que você estava aí, quem que estava rolando. Mas, além disso, na, na prova, na, no Expo, em Paraty, você convidou os diretores de várias provas pelo Brasil para. Ah, colocar uma, uma cartaz seja presente para falar sobre prova, pode falar um pouquinho sobre essa comunicação entre diretores de provas e o que você está aprendendo com isso e o que, que é a sua visão com isso? É, eu, tá, a gente se encontrou lá em Passar 4, né? É, a minha ida para a Missão foi institucional também, eu queria encontrar o Paulinho e, e também acompanhar um evento que eu gosto muito, que é a Missão né? Lembrando foi a primeira, a primeira prova de trail foi o La Mission em 2013, que foi a primeira edição, então eu tenho um, um carinho enorme pelo La Mission, Assim, é uma prova que, enfim, sem, sem muito mais palavras, sem, sem muito mais delongas, mas gosto muito da, da prova do Paulinho, que é um cara que também sempre nos apoiou é, como pôde. Ele não pôde ir para a Paraty por motivos também pessoais, mas ele espero que ele vá esse ano, fico o convite aqui para ele comparecer à né, em setembro. E, é, sim, eu, é, a gente seguiu uma linha, Roger, com relação aos organizadores de prova e outros diretores de prova em Paraty, uma linha que Chamonix vem fazendo há 20 anos. Né? Eu, eu, quando fui em 2014 correr Chamonix, a parte mais legal da Expo era ver as, sei lá, tinha 20 provas que estavam dentro da Expo expondo suas provas é, ao redor do mundo. Lá no caso era uma, uma Expo mais internacional, vamos dizer assim. E era muito legal. Você conversava com os diretores de prova da, da Ilha de Madeira, Ilhas Fuji, se de... encontrava todo mundo lá. E era um stand de provas dentro de uma grande prova, que era a Chamonix. A nossa inspiração foi exatamente essa, vindo de Chamonix, que é exatamente olhando muito para o nosso mercado local. É... Eu não tenho dúvida que o Brasil tem um potencial enorme em ter um calendário recheado de maravilhosas provas de trail. Espalhadas aos quatro cantos, e, e, e a gente sabe que existe, existem essas provas, existem muitas provas legais, e a grande ideia foi convidar esses diretores de prova para um momento onde a gente tinha uma concentração grande de atletas, para a gente compartilhar esses calendários com os atletas do nosso mercado. Né? Nada melhor do que um grande evento, no sentido de número de pessoas, para a gente exponencializar essa, esse calendário de trail tão rico. E, e às vezes desconhecido do Brasil, né? então a ideia foi muito isso. É, a nossa relação, eu tenho relação com vários outros diretores de prova, ela é muito boa, a gente tem, tem se falado, menos do que eu gostaria, mas a gente tem se falado, e esse ano eu vou estender os convites, eu vou ampliar os convites para outras provas é, de trail participarem desse, da Expo, lembrando que não teve custo, né, a gente não cobrei piso, assim, a, a Expo existe um custo que a gente cobra para as marcas estarem lá, especificamente as, as, é, lá era uma área que a gente cedeu assim para os organizadores de prova e esse ano a gente pretende é, ampliar o número de provas que podem estar lá e organizar melhor né ali foi uma área que no primeiro ano a gente ficou ainda meio é, um pouco bagunçado ali se apertando e tal, mas esse ano quer fazer uma coisa mais organizada para que seja uma coisa de comunidade né Roger a gente sabe que o trail é um lifestyle e é um a gente tem no nossa, a nossa raiz é um espírito de comunidade mesmo, no sentido de a gente... existem concorrentes, ah, eu posso falar que o La Mission, que é Indomit, que a KTRM é minha concorrente, mas no final das contas, tudo que a gente quer é que... eu quero que dê tudo certo no La Mission, eu quero que dê tudo certo no Indomit, quero que as provas cresçam, que as marcas invistam, que esse eu acho que é o grande objetivo. Então, acho que esse espírito de comunidade é ele... na minha visão, agora só fechando aqui o raciocínio, ele... Pode ser criado de uma certa forma, né? Ele, às vezes é difícil, às vezes é devagar, mas ele pode ser criado. E eu acho que uma das ideias de é, fazer esse convite e ter os outros organizadores lá em Paraty, porque tem muito atleta, porque a gente também tem bastante espaço, né? Lá a gente tem é, a Expo, como você viu, a gente tem muita área, é legal, a gente tem um espaço para fazer esse encontro. É, é um momento interessante para quem pode vir, é, foi muito legal. É, dos que participaram esse ano, ano passado todos vão voltar né de já falei com todos eles então todos estarão lá novamente e eu quero trazer outros também para a convite para mostrar muito mais do que o Brasil tem assim é, o, certamente o, o, certamente o trail running é, no Brasil não se limita a Paraty não tenho dúvida nenhuma do que eu estou falando né, Paraty é só um elemento a UTMB foi muito importante para a história, acho que, do, do Trail Mundial. Para a Tita quer ser também um, um agente importante no Trail Nacional. Acho que é mais ou menos essa, essa é, missão que a gente tem, esses valores que a gente quer seguir. Nessa atitude de comunidade, um, eu vou chutar que você conhece esse, esse, esse próximo assunto bem. A uh, UTMB World Series encontrou várias dores perrengues erros eu não sei quais palavras a gente quer usar aqui exatamente mas esses últimos meses uma sequências de, de coisa que aconteceu quem vai ligar ligado mais com isso o esporte esporte de corrida de trilha internacional para sabe essa tem, tem uma coisinha coisa que aconteceu lá em, em Winnipeg em Canadá. Ah, com quando uma prova onde tem uma um cara, ela tá bem ouvido na, no ouvido nessa comunidade de trail. E talvez foi uma falta de comunicação, talvez foi uma atividade talvez foi negócio sendo negócio, mas a. Ah, o Ultimi Bay entrou no mesmo lugar onde essa cara tinha uma prova, o Gary Robbins tinha uma prova. Uhum. Depois disso, tinha uma sequência de outras, outras coisas que aconteceu. tinha uma, no, no, nos Estados Unidos, uma, a mulher Corinne Malcolm, que estava trabalhando com o Ultimi Bay, Uh, ela tinha tem um bolso muito forte na comunidade e estava lutando para mais coisas por dentro do Timi B trabalha, tentar, tentando trabalhar com o Timi e ela fica fora o Timi resolveu o que não deu para continuar a trabalhar com ela e depois disso chegou numa um ponto onde saiu uma uma saiu um e-mail que foi particular entre o Kevin Jornet e o, o Zach Miller, a ah, falando tudo isso e colocando no ar ah, essa a preocupação que a direção do Ultimate Bay World Series. Quero saber até qual ponto você está seguindo isso e suas opiniões de, de quem está rolando nessa comunidade. É, é um tema super recorrente assim dentro da do World Series, né? A gente tem Algumas reuniões sobre isso, a gente teve especialmente. Começou no Canadá, realmente. A gente teve uma primeira reunião de, de comunicação, assim, pelo menos interna, tentando o TMB tentando explicar para nós, né? Pelo menos o lado deles, o que, que aconteceu, que se resumiu a falha de comunicação. E, e vi, houve realmente uma falha de comunicação. É, esse último, agora, o, o e-mail do, do Kian Journey com o Zach Miller também, acho que foi um ponto é, importante, assim enfim para ser tratado também teve reuniões de comunicação interna sobre isso e depois eles fizeram já acho que recentemente na semana passada também já fizeram um, um, deram um parecer formal sobre tudo o que aconteceu e tudo mais acho o próprio acho que o, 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 o Joné fez um post recente também acho que essa semana também dando uma, uma chega no ponto porque no início no e-mail eles, eles, acabam falar, eles, eles falaram no e-mail, ah, sentar com o UTMB para falar nossa preocupação de o jeito que ela está tratando a comunidade, tratando os leads da, da comunidade e a direção das provas, eles, essa oportunidade nunca vai surgir. Mas o uhum. que aconteceu? Surgiu essa oportunidade. E elas tinham uma reunião e todo mundo saiu com uma declaração. No fim, é. cada uma, uma variação um pouquinho diferente da visão de que que acabou de acontecer. Sim. mas então, eu estou muito curioso de ouvir até o ponto que você pode falar quais tipos de comunicação o Ultimate Bay tem com você, você como diretor de uma prova deles internacional, quais, qual, como que é essa comunicação e o ponto de vista de Ultimate Bay uh, Internal tá. é, eles, eles convocam reuniões assim de, nesse caso foram reuniões de, não foi de emergência, mas reunião de última hora, né? Reunião praticamente de um dia para o outro com todos os diretores de prova para para tentarem explicar para tentar deixar a gente mais informada possível assim do que está acontecendo e da direção né que está seguindo e tudo mais é, a gente não tem muito mais informação do que do que saiu é, obviamente é, e só indo um pouquinho assim para minha opinião assim pessoal eu, eu acho que a UTMB World Series ela está vivendo a dor do crescimento assim que é quase que inevitável assim e, e não é qualquer crescimento, a gente está um negócio assim, é, é tudo muito grande, os números são muito abissais, assim, dentro do circuito, sabe, e foi tudo muito rápido, a gente está falando de um circuito de dois anos de idade, praticamente, dois, três anos, né, é, é um circuito muito novo, é, que tem um envolvimento do Iron Man, com, na, a, a joint venture que existe entre o UTMB Group e o Iron Man é exatamente o, o UTMB Road Series, né, é, World, o Road Series ele está exatamente junto com, a Man, com, com o TMB é, cuidando de uma certa forma do Road Series. Então existe uma participação não efetiva. Quem conduz é o TMB, mas o Ironman está lá. Ele é sócio do projeto. Ele está lá. Ele tem uma participação. E a minha opinião pessoal, Roger, assim eu, eu acho que existe uma dor do crescimento. Eu sofro com comunicação interna. Eu, como licenciado franqueado, eu, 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 eu também tenho lá. Eu dou meus chiliques lá. Porra, faltando não sei que. Como qualquer franqueado de qualquer marca, assim. Eu tenho, tem, isso existe, é o é, é um mercado, eu também reclamo. É, o que eu acho que acontece é que é, o time. Só lembrando, a UTMB há exatos quatro anos atrás, quatro, sim, quatro anos, eram oito funcionários. A UTMB tinha oito funcionários. Hoje tem 60, alguma coisa assim. Cara, mas. E aí que vem eu acho que é a tal da dor do crescimento. O cara não tem equipe para cuidar, de... não tem. Como é que o cara vai conseguir? Quem tava negociando no Canadá, talvez, não, sabe, não foi e, e eu acho que foi o Iron Man que tá fazendo as negociações. Na verdade foi o Iron Man que tava negociando e tal. Putz, a conduta do cara, o tom de voz que o cara usa, você não, eu acho que eu tô não, não, não tinha controle de tudo essa televisão é E aí vem resumindo a dor do crescimento. O cara você vai crescer mas você vai tomar umas pauladas e vai dar umas derrapadas em alguns lugares, né? não estou falando que isso é esperado, eu só tô, estou, tô, assim, tô tentando ser um engenheiro de obra pronta. Eu tô... Os problemas que aconteceram, especialmente no Canadá, para mim foi assim, dor de crescimento. Ficaram... As minhas tratativas com o Canadá, com, com o PMB, olhando o que aconteceu no Canadá, foi totalmente diferente, mas totalmente. Assim, tô, tô falando assim, quando eu antes de ser um race director da Paraty Brasil, eu era um potencial é, franqueado dos caras, licenciado da marca cara, tive tratativas excelentes, assim, não, não posso falar que... não dá quando vê, quando me explicaram o que aconteceu lá, falei, putz, não tá, achei estranho mas, a, mas acho que foi meio que conduta sei lá, teve uma conduta do Iron Man será que foi isso? foi meio que Iron Man style ali, né de, né? de, uhum. de, de, de negociar de... Puta, pode ter sido, é isso que, é isso que me pareceu é, mas o TMB acaba no final do dia quem realmente está mandando ali até acho que a última declaração da Caterina Ippoletti está um pouco em linha com isso é, é ela lá, ela é majoritária do negócio eles têm o, o voto de Minerva, eles o negócio está na mão deles, cara, se eles quiserem mudar tudo, eles mudam tudo da noite para o dia, assim é, e eles são pessoas que construíram Chamonix nos últimos 20 anos cara, os valores que eles têm são são valores iguais aos nossos, assim, eles se preocupam totalmente com a comunidade local, totalmente, claro, no crescimento essas coisas começam a ficar um pouco mais difíceis, mas, quando você conversa com os poletes, pelo menos, assim, eu tive várias reuniões com eles, são pessoas, meu, acessíveis, que vão te, meu, é... são valores iguais aos nossos, assim, eles vão pensar em igual, eles choram ao ver um projeto social do Caixara de Amoni. eles se emocionam com as largadas até hoje, com chegada, com o meio ambiente, até hoje eles não, eles negociam com Chamonix, cara, olha isso, a Expo de Chamonix fechava sábado, porque tinha uma feira, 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 feira livre, tá? Tinha uma feira livre no lugar da Expo no domingo, eles passaram 20 anos sem tocar naquela feira, cara, porque a comunidade local falava Meu, essa feira é importante pra gente, a feira de feira livre, nunca cara, e nem negociavam, eles assim, cara, se a gente quisesse mesmo, a gente ia com a força do poder do, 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 do prefeito, não sei o que, eles poderiam, mas, cara, então eles são super, eu digo, eles têm valores, assim, que eu diria que são iguais aos nossos, né? Com relação ao Killian, o Killian é, um, é uma lenda, né, cara? É um cara que, ele tá numa outra esfera. O Killian é um cara que, ele tá num nível de evolução humana, na minha opinião, fora do... Ele evoluiu, cara. Ele é um cara. Ele é muito... fora do padrão. Ele é. Um... é como é atleta. Tanto quanto o atleta, um líder também que a gente está vendo. Ele é um cara muito excepcional, cara. Muito excepcional. Tanto que você lê o e-mail que ele escreve. Você... É um cara é um cara diferenciado, cara. O cara... Não é qualquer pessoa que escreveria o um e-mail daquele. Sem crítica. Uhum. O cara um... Puta, é bom. Você vê que o cara tem. No final, ele conquistou o que ele queria. Eu acho que o Killian, aqui, a opinião pessoal, ele vive num. num num mundo assim numa, no, já evoluído, né? E ele consegue enxergar coisas que a gente não enxerga, né? Então, é, e ele vê que o TMB, eu acho que ele tem razão em vários pontos ali, e ele vê coisas que e são coisas difíceis às de falar. Eu acho que não é coisa e quando ele critica não é exatamente Canadá, sabe? Eu acho que ele tem pontos ali que não estão claros, mas é porque ele sabe o que que é, e eu acho que o TMB também tá descobrindo o que, que é, e são elementos importantes para o nosso esporte. Isso eu não duvidaria do Kylian, acho que esse é o meu ponto, porque ele é um ser humano, cara. Ele não é qualquer ser humano. O fato é que ele é um cara meio único, e assim, e às vezes para você compor é, o que ele quer diante. Das limitações de negócio, de pessoa. De, tem muita coisa envolvida, tem muita variável ali que eu acho que é complicado. É, fica difícil. existe um gap entre o que realmente é um mundo ideal e eu acho que o, o que ele pensa, no, ele consegue visualizar esse mundo ideal no sentido de negócio. O que o. Que como o trail poderia estar melhor, né? O que, que, onde o TMB errou, como ele poderia ter conduzido que é. É difícil botar em prática, mas eu acho que ele conquistou uma coisa muito grande. Ele sempre é, é que assim o Killian ele é muito próximo dos Poletes, assim ele sempre teve uma ótima relação. O prefácio do livro que eu estou lendo, nem terminei de ler ainda, sobre o UTMB é escrito pelo pelo Killian. Ele é um cara adorado, assim, um querido lá pelos os caras da TMB. Ele também gosta do UTMB né? Apesar dele ter escrito um e-mail e falar, pô, vamos achar uma alternativa ao TMB sendo para correr, turma. Mas, mas uma, uma coisa que você falou, que eu tô vendo atrás que você tá falando, foi um evento muito familiar. Foi um evento de oito pessoas, foi um evento de um, uma família. Agora não é. Agora, com esse crescimento, a gente viu desde o, o Iron Man comprou. Você acha que esse é simplesmente é o, no, o novo Ultimate Day? E no caso do Killian, igual tipo. Você, Talvez você começou a namorar como um jovem, você cresceu juntos e chegou no hora, Você vai vendo, tipo, nossa, a gente está indo em direções diferentes. É uma coisa assim, é simplesmente o time. A gente tem que aceitar. O time não é uma, uma, uma empresa de família, é uma empresa internacional. E é assim, é assim. vamos virar a página. Ou você está vendo, tipo, um chance e a gente pode a gente pode achar uma trilha onde eu, tu esse sentido que pessoas que amam o Timi Bay e tem um espaço muito muito especial no coração para essa prova a gente pode manter esse sentido que pessoas sentiu que você sentiu 2017 quando você estava lá ou o tantas pessoas passaram ou é uma coisa, o um novo futuro tá? vai ser assim e vamos, vamos esperar para o melhor? O, o que você acha com essa é, eu, eu acho que tem uma dificuldade de... É, existe... Bom, a dificuldade de você expandir é, e, e, e transmitir o seu DNA, né? É, de maneira 100%, sempre vai ter um, um, uma... Você vai perder alguma coisa no meio do caminho ou algo pode ser alterado, para melhor ou para pior. É... E existem as especificidades eu vou falar por Paraty assim vou tentar começar a resposta por Paraty eu eu tenho um compromisso assim eu, eu, eu tenho reuniões mensais com eles sobre e é, esse dia assim eles, eles precisam de métricas de que eu estou causando um impacto positivo no meio ambiente no Brasil tipo assim eu não isso é uma coisa que eu estou fazendo assim não vou, eu, é, são os meus valores, mas eu sou obrigado. Eles, isso está lá na, na diretriz, assim, no meu, tá no meu contrato, praticamente. É, projeto social, tipo Caçar Chamonix, são é, elementos que eles vão, como eu falei, eles vão sempre é, sugerir, sempre apoiar e sempre induzir e tentar pulverizar. É, assim, eu acho que tem valores. Assim, olhando para ti, eu não vejo o UTMB sendo uma grande empresa capitalista. Ó, vou, vou dar um outro exemplo rápido aqui, que eu acho que eu falei lá no senti resgatar o nosso podcast, talvez tenha. A UTMB exigiu que eu não fosse a prova mais cara do Brasil. Eu não, podia, eu não posso ser a prova mais cara do Brasil. Não posso, se eu quiser, eu não posso. Ponto final. Então, sim. É, isso tem é um valor, porque eles entendem que. Sim, eu, eu, se eu quiser ganhar, Eu poderia ter espaço para ter que cobrar mais, por exemplo, mas eu não posso, porque eu tenho um limite, porque o posicionamento da marca, ele não quer ser a prova mais cara, ele quer ser a prova mais, ele tem outros valores, vamos dizer, eu estou trazendo alguns elementos só para tentar compor a ideia, mas eu acho que tem uma interferência do Iron Man eu acho que o Iron Man ele, ele trouxe uma mancha na imagem do negócio, e aí a mancha, Roger, talvez não seja na prática, eu não posso falar assim, ah, o Iron Man é ruim por... Cara, o Iron Man talvez não compartilhe os mesmos valores do UTMB, isso a gente já sabe, é tipo não, não quero, a gente não tá falando mal da tribo do triatlo não é isso, o, o fato é que o Iron Man realmente é uma comunidade diferente da comunidade do Trail, isso, e eles realmente se juntaram, eu acho, olhando de fora, do ponto de vista de imagem, a UTMB tá pagando um preço agora que é o, é o preço de uma associação, eles ganharam algumas coisas com o Iron Man, o Iron Man tem os elementos muito legais, cara, para pra para o TMB de, do Sport System tem coisas legais que vão acontecer agora para o próximo ano que vai até melhorar eu acho que o Kyla critica um pouco o Sport System no sentido para os elites e tal eu recebi mensagem esses dias sobre assim ó é, tá pausada toda a parte de eles têm um negócio chamado YouTube Elite Program é, que é um programa para os atletas de elite está pausado eles estão revendo tudo então acho que tem um pouco a ver talvez com essa conversa que eu falam com Kyla porque eles tinham um apoio global, e eu acho que tinha coisas. Tinha coisas que até eu não concordava, mas estava lá, eles estão revendo o apoio, como eles vão apoiar, e eles colocavam bastante dinheiro nisso. Já colocavam bastante. Eu sei que era um orçamento razoavelmente grande globalmente. Né? Tipo assim. A Fernanda Maciel fazia parte desse programa, por exemplo, por alguns anos. Né? Só para dar um exemplo rápido aqui. Mas acho que a Iron Man trouxe uma mancha institucional, talvez, para por, por a gente entender que. Com uh, comunidades diferentes, tem a dor do crescimento e na prática, aqui para Paraty, você fez lá no começo perguntou, né? Isso tudo não impactou muito. Assim, a gente não, não teve muito impacto. Acho que é um, isso são notícias muito nichadas, sabe, Roger? Assim, ah, não absolutamente. É, absurdamente. Sou sou nerd de trail é, tá ligada com a, isso. A comunidade se ligou, mas é. é aqui no Brasil a gente tem uma comunidade relativamente pequena então não teve tanto impacto aqui no, no nosso lado é, a única coisa que eu que eu, que eu senti assim é, a gente percebeu que a gente está um pouco mais lento na velocidade de venda e de inscrição mas isso eu acho que tem vários fatores que, que explicam isso e tudo mais mas é, é isso assim, comparado com 2023 eu mas eu acho que o principal elemento que explica isso, por exemplo, é que esse ano a gente não é mais novidade. Ano passado, a gente era uma puta novidade. A gente tinha o primeiro evento, era o primeiro não sei o quê, primeiro tatará. Tá, tá. Agora, a gente já é um segundo evento, a gente não tem mais esse poder, é, o poder da novidade, né? O poder da novidade, ele não existe, então isso faz com que a gente tenha um impacto, de uma certa forma, na nossa velocidade de venda. Mas, é, a Caterine Poletti fala um pouco nisso no texto dela, assim, acho que eles sempre tiveram a bandeira da liberdade, assim, eles são super democráticos, a TMB é uma empresa muito democrática e ela é muito livre, assim, ela apesar de estar parecendo que está ah, formando um grande monopólio, né, um grande monopólio do trail mundial e tudo mais, eu acho que já era, antes de existir o World Series ele já é, na verdade sim a mudança é que agora tudo bem, eles têm 40, 40 ou quarenta mas assim até 2018 já era para mim era um super monopólio uma ultra monopólio assim era prova que, que meu todo mundo queria você assim, tinha toda uma questão ali já o um monopólio no sentido de já era uma marca muito forte assim muito concentrada tinha uma ela continuou aí para nossa surpresa eles publicaram ontem a gente já repostou Cara, esse ano foi recorde, cara, recorde absoluto dos últimos 21 anos, cara. Então, assim, o que já era grande está maior. É mais ou menos isso. Então, é, para nossa surpresa, no sentido. É uma marca que está em crescimento. E eu acho que vão vir mais dores. Acho que vão... E tem muitos ajustes. O que eu tô vendo com coisas públicas que eu posso falar entra no LinkedIn e vê a quantidade de vaga que tem lá para eles estão contratando gente estão crescendo tá tem gente entrando para área comercial área de expansão área de operação área de uma... quem quiser trabalhar em chamoni lá em UTMB, entra no LinkedIn que você vai ter uma porrada de vaga isso é crescimento é crescimento de qualquer negócio né é, eu eu acho que eles vão conseguir transmitir valores assim eles têm que achar pessoas como eu como você que tem valores próximos que vai cuidar do evento da comunidade, eu cuido da comunidade local. Eu tô preocupado aqui com o meu quintalzinho aqui que é Brasil e eu quero cuidar. Como a gente conversou agora há pouco, em relação, a gente tem que estar bem estabelecido. A gente quer fazer uma prova bacana, quer oferecer para o atleta uma experiência diferenciada, quer fortalecer a comunidade Trail Nacional no que for possível. Se todas as outras 40 provas estiverem fazendo isso localmente, eu não acho que isso é jogue contra o Trail Mundial, assim. Eu acho que eles vão se fortalecer. Eu acho que eu, A minha aposta é que eles vão continuar crescendo. Eles não têm meta de crescimento, eu já posso falar. Eles não têm esse queremos ter 60 provas. Não tem, não tem, porque eu discuti muito isso com eles. Assim, ah, eu quero, cara, não tem. Eles não têm. Queremos ser o que eles, eles eu vou te falar. Eles, eles falam nove não para cada sim. O que eles recebem de demanda de provas que não o tem no mundo. É muito maior do que eles têm hoje, mas muito. Eles falam não para um monte de gente. Se eles quisessem ter, eu acho que 80 provas, eles teriam. Assim, na prática não conseguiriam, porque não ia conseguir dar conta, mas sim. Tem demanda para ter 100 provas, sei lá, mas eles não têm meta. Eles ficam assim. Eu achei, até falei, brinquei no última reunião, eu falei, pô, vocês vão chegar a 50 provas, hein? É, Está 41. E talvez vão fechar esse ano com 43, sei lá, 42. Não tem meta de crescimento, eles não são. Eu, eu acho que existe uma ambição do ponto de vista de business, assim, eles querem que seja um negócio lucrativo, eles entenderam que eles construíram uma marca que tem um puta valor Cara, e aí isso acho que faz parte, é, assim, faz parte, assim, temos que separar, mas ao mesmo tempo não podemos esquecer. Cara, é um negócio, que é lucrativo? É. eles A resposta da Dácia lá, ela deu uma resposta achei interessante, não tinha pensado nele. Bom, a Dacia apoia. É um global sponsor da UTMB. Puta, mas dentro da Dacia, a Dacia puta, é um grande vilão. Ela tem o, o, o footprint lá de CO2 é gigante. É, deve ser. Eu nem sei os números, tá? Mas eu acho que é um dos questionamentos que eu acho que o Killian coloca lá. Uhum. Quem não ah. sabe, a Dacia é uma um grande uh, produ... é, f... fábrica de carros na Europa, né? É. É e, é, e ano passado eles viraram o, o primeiro apoio da Chamonix. É isso, a Dacia é o... exatamente, ela comprou o Name Rights da UTMB ano passado, ano passado retrasado, né, é uma grande montadora na Europa, é a, a nossa Renault, né, Dacia é Renault, é a nossa Renault aqui, e, e tem uma crítica, pô, vocês estão pegando patrocínio de uma empresa que não né, Não contribui com, com o nosso planeta, muito pelo contrário, ela, né, é, é esse... Isso não, não são eu estou colocando palavras aqui na, na boca do Killer, mas acho que é mais ou menos isso que ele, uhum. ele coloca né acho que é uma das alegações o que pode ser verdade mas aí é, a Caterine Poletti responde sobre isso se assim, ela coloca assim, o carro dentro da Dacia tem você pode comprar o carro mais não é nem híbrido você tem carros assim elétricos com zero emissão zero você pode é tudo uma questão de escol a escolha do seu carro. Se todo mundo comprar o carro certo dentro da Dacia, não tem dúvida nenhuma de que né, a gente pode melhorar o planeta. E, e eu acho que tem muito negócio envolvido, sabe? Eu acho que. É isso. Às vezes o UTMB não pararia de pé sem um name rights. Eu não sei. E ela costuma uhum. em um rights. E se tem um cara dando um cheque e eventualmente ele está apoiando o, o trail de uma certa forma, as trilhas, o, o quanto a importância da UTMB para a região de Chamonix e o vale é gigantesca o impacto econômico que eles levam para lá é um negócio é, milionário assim são milhões de euros por ano de impacto positivo estou lendo só a parte de finanças e a é, a, UTMB Week, a semana da UTMB ela concorre com as semanas mais bombadas do inverno que é a alta estação de Chamonix então assim ela gera o mesmo impacto econômico então, no verão que é a baixa estação para eles né uma estação que tem pouca coisa, então a UTMB transformou localmente a comunidade, né? você fica com, você tem 10, 15 dias de todos os hotéis, não só de Chamonix, das cidades no entorno, está é, tudo bucado, se você quiser hoje um hotel, você não encontra com menos de 30 quilômetros de Chamonix, não tem, Airbnb, ó, não tem, é um impacto econômico grande, e é positivo para a cidade, e às vezes isso depende não da Dacia mas assim depende eventualmente de um global sponsor para poder acontecer e tal então o que eu vejo para voltar no meu começo da minha resposta é uma grande dor do crescimento assim Roger e, e que toda grande empresa vai passar é, a gente você conhece muito organizador de prova que vive de amor é difícil organizar prova, de, eu tô falando aqui do Brasil é muito difícil organizar prova fechar a conta estou falando de o cara viver daquilo, de, né, de, daquilo realmente virar um negócio, é muito difícil. E eles, a, a também conseguiu não só virar um negócio sustentável do ponto de vista que que, que, ele, que eles, eles conseguem, eles conseguem sobreviver com aquilo, né, viver daquilo, na verdade. Assim como um negócio de um sucesso que eles conseguiram expandir. Cara, isso por si só acho que é uma vitória para o Trail sabe? Fico pensando, penso dessa forma também um pouco. Putz, está bom. Não queremos ter um grande monopólio. Mas, cara, também jogar contra só porque eles são. Porque o TMB é um grande sucesso também não vale, sabe? Também... A gente também tem que ser justo nessa história. Assim, é, meu... e, e, e eu acho que o TMB falha muito. Isso eu botei na última reunião que eu tive sobre isso, de sustentabilidade. O TMB fala na... muito pouco ou quase nada sobre várias ações que eles têm. Eles têm esse o time B Cares que eu falei. É um braço da TMB que cuida de sustentabilidade de maneira geral, desde a equidade das mulheres nas provas, a política das, de gravidez para as mulheres e para os maridos, é, meio ambiente, território, emissão, footprint de CO2. Tem vários pilares. E tem um time enorme trabalhando nisso, na prática, né, com ações práticas, localmente e globalmente. Eles falam pouquíssimo sobre isso, pouquíssimo. Então, assim, às vezes está mais fácil a gente ver. O lado da, de uma grande Dácia apoiando a UTMB ou uma má negociação no Canadá. E, meu, não se fala nada sobre o tmb Cares. Assim, eu falei, cara, vocês têm que fazer só contar essas histórias. O próprio Umca Chamoni é uma história que eles vão apoiar. Olha que legal, cara. Eu sou o TMB também, né? Eu posso falar assim: ó, olha o que é o TMB. Se eu for pegar o resultado de sustentabilidade da UTMB no Brasil, é gigantesca. É só ligar para o ICMBio lá, você vai ver, o ICMBio tá. Abrindo trilha para tá, tá tá, a gente, tá? Já apoiando o nosso evento. A gente está muito próximo. O que a gente entregou de manejo de trilha foi excelente. Eles querem ampliar nossa relação. Cara, olhando assim, eu representando o TMB aqui em, no Brasil, o impacto que a gente trouxe para a comunidade local, seja meio ambiente, seja social, seja para o trade local lá de Paraty, seja para as comunidades ali para o pequeno operador turístico local Todo mundo está feliz, todo mundo gostou do evento, todo mundo quer que se repita o evento, e, e, e foi bacana. A gente trouxe um impacto positivo é, localmente. Então, eu posso dizer que, assim, localmente, tenho UTMB no Brasil, nós estamos, né, fazendo, tentando fazer a nossa parte, entregamos uma coisa super legal nesse aspecto, né. É, e a TMB corrobora com todos esses valores, sabe? Eu acho difícil ter TMB ser uma grande virado uma chave e, e tá olhando só pro o botão online ali do, da planilha e fala assim: putz, tô ganhando X ou Y ou perdendo X ou Y. Eles não, eu acho que eles não estão, eles nem são da planilha, assim, para ser sincero, eu acho que eles não estão olhando o botão online e se esquecendo dos grandes valores do trail. Assim, essa é a minha visão. Com pessoas que eu me comunico semanalmente, assim, não com os poletes, mas assim, eu falo com toda a diretoria com os Spolet eu tenho contato por e-mail esporadicamente, então, é, localmente a gente faz a nossa parte, eu acho que a UTMB está sofrendo a dor, está contratando, está crescendo, eles querem fazer coisas bacanas, eles também é, exploram é, de maneira assídua o impacto positivo em todas as frentes que a gente possa imaginar, então, mas é uma, é uma polêmica, né, Rogério, acho que você trouxe um tema assim, super... É, é uma discussão longa. Tô colocando muito mais a minha visão aqui, né, do que coisas mais oficiais. É, mas oficialmente a UTMB tem feito um, um trabalho. Oficialmente, o que eu posso falar, eles têm feito todos os comunicados possíveis e imagináveis para o mercado, né, tentando passar a comunicação. E eles estão batalhando com incidentes para melhorar a comunicação, assim, porque é, é um ponto também. Nesse crescimento, a comunicação fica muito complicada, né? É, pessoas novas, time novo, é, transferir DNA, valores, ficou super difícil. E eu, eu vejo que eles têm, na prática, ali, mostrado pelo menos que eles estão empenhados em, em melhorar tudo isso, assim, tanto na ponta, para mim, né, como diretor de prova, como para os atletas. Assim, eles, eles vão, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Assim, o nosso objetivo não acho que é diferente, tá? Eu, eu não acho que a é UTMB. Sua pergunta foi assim: será que o TMB está indo para um lado e, né, e, e o Killian e a comunidade trail indo para um outro, numa direção? Eu não acho que está. Teve desvio, mas não acho que é completamente outra direção. assim. E eu acho que o Killian está fazendo um ótimo, um excelente papel de sabe, voltar para os trilhos e, e trazer uma coisa, talvez, que realmente se perdido no caminho. E Graças a Deus existe o Killian, né? pensando bem assim: ainda bem que temos um Killian para para levantar a mão, né, e ter uma voz e, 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 e é, é importante. Acho que essas coisas são dinâmicas, né? A gente evolui muito nisso, assim, é... essa consistência, é. né? Ela vem de erros e acertos. É, é, acho, é... Que, acho que para mim, né, tipo, eu, eu não não coloquei eu tenho uns opiniões sobre isso sobre onde o time bem agora eu tenho muito respeito para para aquele Isaac Miller quando eles vai falar alguma coisa eu tô escutando eu, eu não não sei se eu, eu combina 100% ou eu acho que não ele está errado ou ele ganhou eles ganhou tanto com o time bem agora ela está virando suas costos para o time B. eu eu nem entrei com essa, essa bate-papa mas para mim as... A situação inteira onde você tem dois grandes nomes, um dos maiores no nosso esporte, a falando diretamente com o maior negócio ligado com esse esporte de corrida de trilha. É uma coisa muito interessante, que eu, eu não sei, talvez eu não estou tão dentro outros esportes para falar, ah, isso já aconteceu com futebol, isso já aconteceu com, mas e, para mim foi uma, um exemplo de como esse esporte é diferente. E eu, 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 eu a minha, A meio do tipo como eu falei, talvez simplesmente está mudando, e não vai continuar assim. A, nas anos em frente vai virar um esporte mais parecido com o esporte de futebol ou, ou outros esportes que que são muito grandes no, no no cultural que a gente tem aqui no Brasil ou no mundo na verdade mas para mim foi um exemplo de nossa é um mercado diferente também e, e às, às vezes eu acho que com todas as situações eu acho que talvez o time bem talvez tudo que você falou é verdade, mas eles não estavam escutando tudo o que estava rolando e, e eles, eles não estavam entendendo exatamente o mercado. Porque fazer alguma coisa ilegal, não. Eles não mataram ninguém, eles não fizeram alguma coisa contra as regras, mas às vezes talvez mostrou que talvez eles não estavam vendo o, o, a, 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 a audiência própria deles. Ah, mas talvez como a gente falou, isso, esse nicho que vai seguindo coisas assim é um nicho dentro do nicho dentro do é. nicho. Então, talvez o time nem tenha que ouvir Killian hoje em dia, porque vamos falar bem honesto, Killian para a gente o é um grande nome e tudo assim, mas com ou sem Killian, o Timberlake o chama nem e a maioria dos povos pelo mundo vai vai vender todos os ingressos. É tipo, o show vai, o show vai rolar, vai. com sem Killing. É tipo, e eles podem ir em frente, se quiser. Eu acho que foi interessante, eles fizeram a escolha de falar com ela, e vão ver se vai ser mais coisas saindo. Eu eu estou esperando vai ser coisa no futuro que vai sair juntos ou separados, vamos ver. Mas para mim foi um, um exemplo de como o nosso esporte é diferente. E essa é a próxima coisa que eu quero entrar aqui, o mercado aqui no Brasil, que além do esporte crescendo internacionalmente, a gente está vendo isso com o Ultime B, eu não sei se você está seguindo o, o Solomon ou a empresa que o dono do Salomon quer é virar público, quer é, uh, ser na, na Bolsa de Valores, e então, a gente está vendo os números do crescimento de Solomon as últimos dois anos, foi incrível, foi milhões e milhões de dólares eles cresceram. É, e, então, a gente está vendo o esporte internacionalmente e aqui no Brasil crescendo. Quem se está vendo primeiro mão com isso? E 2023, quais etapas a gente foi em frente com isso ou talvez se traz com esse crescimento aqui mais no Brasil? É, eu tenho acompanhado, eu vi, né? Salomão é uma marca também que é, eu também tive uma relação. Salomão, aqui no Brasil, ela dominou, né? Por muitos, eu, eu corri aventura no começo dos anos 2000, né? Então, ela... É, todo mundo tinha salão é uma marca que eu acompanho, gosto também, enfim, tem produtos excepcionais. O mercado é, tem crescido muito, eu acho que a gente, é, Brasil, a gente talvez não tenha acompanhado muito bem essa velocidade, eu acho que a gente está um pouco atrás ainda, eu acho que tem muita, tem muita estrada para a gente pavimentar junto aqui, viu, Roger? Eu acho que tem um caminho para ser seguido, eu acho que ainda o mercado brasileiro eu enxergo muito mais potencial do que efetivamente resultado, tem muito mais oportunidades do que coisas realmente concretas. É... Isso eu estou falando, obviamente, não estou falando só de organizador de prova, eu acho que tem muitas marcas que, que vão surgir e tão crescendo, ou que existem e vão crescer. Atletas, tenho certeza que tem muitos nomes que a gente vai conhecer daqui a pouco, que a gente não conhece ainda hoje, mas que vão surgir como atletas de ponta no Brasil, que é um. Como a gente sabe, o apoio ao esporte no Brasil é complicado, principalmente na, na, pela perspectiva de atleta. Mas é, o que eu percebi, e aí olhando especificamente pelo lado da. Vou pegar a Expo, que eu acho que é um lugar que eu posso trazer alguns elementos do mercado mais na prática, sabe? A Expo que a gente teve em 2023, na UTMB, é, foi um, uma, é, os expositores foram com uma grande interrogação. E saímos de lá querendo, cada um querendo já reservou ano seguinte e querendo mais metro quadrado e alguns deles venderam mais do que no Ironman Floripa, alguns deles bateram recorde de venda. Assim, foram coisas incríveis que aconteceram na nossa Expo, de marcas tanto pequenas quanto grandes. E isso para mim foi um termômetro de que tem um mercado, tem o mercado ele existe e a gente precisa, obviamente, pavimentar. É... o que eu estou vendo é que eu acho que globalmente tem uma velocidade, uma maturidade e uma velocidade maior que a nossa e internamente eu acho que a gente ainda está um pouco desorganizado ou a gente ainda não é de fato uma a gente não tem um direcionamento a gente ainda está meio que aderir minha sensação é que a gente como trail e eu estou falando uma visão de organizador de prova né a gente um pouco a deriva. Acho que a gente tem elementos aqui no, no mercado nacional que precisam ainda é, crescer ou melhorar bastante. E, de novo, eu enxergo isso como uma total oportunidade, não é uma crítica, acho que é muito mais oportunidade do que crítica. E, e para 2024, eu já tive contatos com marcas assim que nunca tinha falado antes e que vão estar na Expo. Assim, que eu falei: caraca, essa marca vai estar na Expo. Tem duas marcas que vão surpreender assim, que eu falei, caraca, os caras ligaram para fechar a expo, eu falei, puta que legal. Então, tem spoilers, pode dar uns, uns dicas, mas eu um... Não tem uma Deixa eu ver se tem alguma que eu, dessas duas. Não, não, não tem muito spoiler, o que eu vou falar assim, uma uma é totalmente nacional e outra é uma gringa bem que vai surpreender todo mundo assim bastante ah, é? É, vai. e entrando só para aparecer no Expo e para, para, para apoio, é, ou ela, É o sabe... Expo é o spoiler é que ela, é, ela ela não poderia ser patrocinadora é uma marca que está ela é bloqueada por algum outro patrocinador o spoiler é esse ela a dica vai um tip é é, ela é uma marca e marca vai vai ser legal uma marca que a gente vai eu fiquei surpreso então eu sei, quando a gente está gravando isso, não é notícia, mas eu sei tá está entrando um gel que está querido para mim. Então, a gente pode falar sobre isso, eu sei, porque eu vou divulgar, divulgar esse episódio depois que essa notícia já, já saiu. Então, você está entrando com a Mambora com isso? Sim, a Mambora não é uma dessas duas marcas, né? mas okay. é, as duas marcas que eu falei, você vai gostar. Mas... Sobre Mombora, é, sim, a Mombora oficialmente está patrocinando a Paraty Brasil Balto e ela. Acho que ela fez uma lição de casa muito bem feita, assim, tanto em desenvolvimento de produto, como posicionamento de marca. E eles realmente se, se desdobraram, assim, para poder a gente fechar esse negócio. E, e, e eu tenho certeza que ali, tanto um lado quanto o outro, é, se esforçou para que o negócio desse certo e graças a Deus deu certo. Então a Mombora vai ser é, uma marca, a marca de gel, ela, a categoria CarboGel carbo é Mombora na parte Brasil, Bahia, o que é uma notícia incrível assim para o mercado, né, Roger? Eu sei que você, eu sei que você é atleta Mombora, mas assim do meu lado, que eu não sou atleta Mombora, mas o que eu posso falar é do ponto de vista de negócio, como é legal ver marcas nacionais, né se posicionando, crescendo e tendo oportunidades como essa, que eu acho que vai ser muito legal a gente poder é, expor né, a, a Mombora não só no Brasil, como fora, né? Então, a gente tá falando aqui de uma prova que tá no circuito internacional, então, quando a gente aparecer lá fora, vai ter Mombora, sabe? E é muito legal, com produtos nacionais, com a qualidade de produto que eles têm, então, fiquei muito feliz com essa parceria, tenho certeza que vai ser um, um super sucesso, assim, né? Já achei legal o stand que eles fizeram no passado, né? Imagina esse ano vai ter stand, vai ter outras ativações que a marca vai trazer como patrocinadora. E, e o time da Bombora é, é incrível, né? É bem criativo, é uma galera ali que, que tenho certeza que vai fazer um, um, um trabalho muito legal como patrocinador do evento. Assim, trazer um, uma experiência é, diferenciada para os atletas da, da Paraty Brasil vai da ITMB. É só para. Porque a gente estava falando sobre Mambora sobre essa ideia de uh, é legal alinhar coisas e trabalhar com empresas e pessoas que têm os mesmos valores. Um, e ligando isso com o TMB World Series, que aconteceu com uh, uma. uma... Uma fábrica de carro que entrou. Você tem um limite? Você ia colocar. Você falou não para uma pessoa, para o Expo, ou para apoio da, da, da UTMV para ti? Ah, tem, tem, tem limite. Tem. Limite. tem. É, putz, eu falei não? não. Diretamente eu não falei não, mas. Você tá pronto. <laughs> se precisar. Se precisar. Sim e não é não quero também me colocar aqui como eu não quero ser pretencioso aqui muito é. vontade, assim, não quero de nenhuma forma acho que a sua pergunta não tem a ver com isso né com eu, eu sou um cara despretencioso, assim como acho que a marca assim eu não, não quero me gabar de nada mas tem limite assim com certeza tem limite porque porque assim assim o, temos o esporte temos o evento como negócio e acima de tudo a gente tem o nosso assim, propósito e valores, assim, que... que eu acho que são inegociáveis, assim. Eu tô, tô pegando localmente, não quero fazer o gancho com a Dacia, que talvez eu não consiga responder as perguntas, mas. Ah, com certeza tem. Com certeza absoluta, assim, com certeza. É... Eu não tenho. Eu não vou poder falar nome, mas tem, tem marcas assim que eu jamais. Eu não, não corroboro com algumas coisas, assim. Que... Com valores mesmo, né? Roger, eu acho que. É, o nosso esporte, ele depende dessa paixão, cara, que está que, que conectado aos valores, né? Ela, ela, ela tem uma conexão muito grande, que tem um pouco a ver, talvez, com sua conclusão de que o nosso esporte é diferenciado. assim. Eu acho que ele é diferente, e talvez esse seja um dos elementos. É, ele, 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 a gente passa por por. A gente acredita em coisas que, que fazem parte do nosso negócio. E aí, tem coisa que é inegociável, e tem, tem gente que não vai estar tá na nossa Expo lá, por algum motivo ou outro, ou, ou patrocínio, mas. É, principalmente se estiver conectado a, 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 a. Relacionado a coisa de meio ambiente, é muito delicado, assim. Delicado mesmo. Mesmo porque, assim. Por isso que eu acho difícil o TMB ter feito alguma coisa muito fora do. do porque eles me obrigam a a, a. a primeira linha do contrato é, é de meio ambiente, assim. É, a primeira. Eu tenho que trazer impacto positivo ao meio ambiente. Eu não, isso não tem como estar tá fora do, do meu escopo. Entendeu? Então. Eu não posso ferir isso de nenhuma forma. E, e, e não precisa estar em contrato. Acho que esse é o ponto aqui. Então, independente do contrato, isso são valores, assim. Que nem eu. Vou trazer uma, uma empresa que, sei lá faz desmatamento sei lá aquela é conhecida por desmatar ou por sei lá enfim mas uh... como, como a gente sabe bem né tipo dinheiro pode mudar tem grande potencial de mudar coisas para ah, pode ser para bem às vezes mas muitas vezes para piorar coisas e, e mas nos dois como a gente fala muito no off Fora do podcast, a gente tem muito espaço para crescer como mercado aqui no Brasil. Mas uma coisa, eu estou ainda mais, porque você está dentro desse jogo. Você tem um produto como uma prova que você está vendendo, você está muito mais investido. Eu sou investido mais no lado de emoções, uhum. e, e é só isso. Eu não, eu não tenho, um, eu tenho meu trabalho fora disso. Para mim, é né? mais tipo observações, é um hobby. Uhum. Ah, mas, o que a gente tem que fazer esses próximos anos para melhorar a situação do, do mercado aqui no, no Brasil e não só por crescer, só para crescer? Porque potencial de crescer o Brasil tem enorme. Eu, Roger, estou mais preocupado com o jeito que a gente vai crescer. E, e então eu, eu gosto de pensar eu, eu acho na minha cabeça você tem um pouquinho mais essa mesma preocupação mas de novo você está muito mais dentro isso sua vivência é mais ligado com isso como a gente pode manobrar isso e quais coisas têm que acontecer nos próximos anos para crescer no jeito certo aqui no Brasil é, a gente a gente pensa muito parecido mesmo é, é... A pergunta é boa, eu, eu, eu concordo com você, o crescer por crescer não é eu acho, a discussão aqui, né? tem eu acho, a forma né, e o jeito de crescer que é o nome do jogo. É... Eu acho que isso tudo vai depender de pessoas, né, Roger? Assim, eu, na, na minha visão, a resposta seria, são as pessoas que vão fazer essas coisas acontecerem, porque eu não acho que sem uma condução isso vai acontecer de maneira legal eu sinto que a gente, por isso que eu falei um pouco daquele termo onde estão eu me sinto meio à deriva eu sinto, na verdade eu sinto que o nosso o Trail está meio à deriva eu acho que depende é, de pessoas e pessoas que estão conectadas à ao, cena ao, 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 Trail né então desde organizadores marcas né, fabricantes de equipamentos fornecedores de serviço atletas assessorias esportivas os próprios atletas em si todos são agentes que, de uma, alguma forma, participam né, no mercado. E eu acho que todos esses agentes têm uma responsabilidade sobre isso. E não acho que é todo mundo, né? Também não estou falando que assim, todo mundo tem que se reunir e fazer essa coisa acontecer. Mas eu acho que é, isso vai depender, eu acho que de pessoas, e, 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 claro, tem pessoas que têm um pouco mais de relevância, tem pessoas que têm um pouco mais de história, outras pessoas têm um pouco mais de influência, outras pessoas, né? Acho que cada um tem o seu o seu papel dentro dessa disso que a gente está falando e a minha preocupação com esse crescimento também é com a forma que a gente vai crescer que é isso que eu estou falando e também eu acho que a gente isso, isso, na minha visão isso envolve muito a comunicação assim tudo a comunicação talvez seja um dos elementos que vai permear e quando eu falo comunicação uma coisa assim é como a gente aí a gente o trail nacional como ele conversa com o mercado interno e mercado externo porque hoje a gente isso para mim é a base da comunicação você como um bom comunicador talvez você entenda melhor e eu acho que você seria um, uma pessoa assim que acho que você entende o que eu estou falando principalmente por você estar de fora você como você falou né você não está investido nisso você, seus interesses seu investimento é emocional né é do tempo é do coração e, o amor ao... ao ao esporte. É, então, na minha visão, Roger, eu acho que a comunicação talvez seja um dos pilares principais, assim, que, que, que vai fazer a diferença para a gente ter um crescimento mais sustentável e organizado, né? que essa forma seja legal. E, e hoje a gente está muito a quem disso, muito a quem. Acho que a gente tem muito espaço para para melhorar a nossa a, a comunicação como um todo, ela ela é muito truncada, a gente não tem, a gente não está muito bem organizado, né, então, eu acho que um, um passo da organização talvez seja esse elemento da comunicação junto, né, a gente tentar sentar e começar, né, algumas entidades é, se juntarem para poder é, discutir isso, né, e, e, e como qualquer crescimento que a gente está discutindo aqui, vão ter erros, a gente tem que mitigar os erros e crescer com, corrigindo os erros de, de maneira rápida, é, mas discutindo, né, tendo né, sair do campo das ideias, tentar ser prático, acho que tem um lado da execução, que pensar, né, pegar pessoas que executam as coisas, que a gente tem que é mão na, é muita mão na massa, dedicação, então é, talvez o resumo da minha resposta está ligado a, a pessoas, comunicação e execução, assim, a gente tem que acho que formatar alguma coisa nessa linha para que o, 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 o mercado brasileiro de trail é, esteja diferente daqui a cinco anos. Né? Então, a gente já tem muita história, muitas, tem muita história legal que já aconteceu nos últimos dez anos, com certeza. A gente, a gente já deu uns, alguns passos, né? Mas eu acho que o, o, o Brasil, minha visão, ele ficou um pouco para trás, quando a gente olha a velocidade de crescimento do trail em outros mercados, assim, isso está super claro. E ainda para pegar de maneira rápida, que ser prático também não ficar só no campo das ideias, só pegar o mercado argentino, mercado chileno, mercado europeu nem se fale, americano também não, mercado enorme assim, são mercados que evoluíram muito, assim muito, francês, espanhol. É, e para pegar um peer group mais justo aqui das coisas, vamos pegar Tailândia. O case da Tailândia, eu tenho algumas informações internas da UTMB, porque a Tailândia tem uma, um evento dentro do World Series, né? A Tailândia tem números assim é abissal. O que aconteceu na Tailândia nos últimos três anos foi impressionante, assim, impressionante, impressionante. E assim ela passou a gente com facilidade. E talvez seja um case. Tô, tô falando e pensando junto aqui, tá? Uhum. É talvez pegar algumas referências né, de mercados parecidos, né A Tailândia é um mercado próximo, assim tem coisas muito próximas às, às nossas aqui do Brasil e teve, e, e eu sei que teve uma evolução, um crescimento, vamos dizer assim, do, do da cena trail gigantesca, lá gigantesca assim foi relevante, relevante. Pode dar um exemplo de alguma coisa que você viu na Tailândia? Eu estou seguindo de muito fora, eu sei, eles têm o evento do Ultimate Bay lá, eles tinham o mundial de trail lá que Três anos atrás que eu posso falar, como consumidor do esporte, é o elas fez muito bom no tipo de mostrar o evento. E foi um grande evento esse mundial que rolou. Mas quais, quais coisas você tá vendo para falar que elas elas eles passaram ao Brasil? Uh... então eu tô posso falar aqui, mas vou tentar para já falar os números que eu. Que eu são mais ou menos públicos né? assim o próprio crescimento da prova da Tailândia o TMB já mostra um pouco do que eu vou falar, é uma proxy do que eu tô falando né então o que a UTMB falou para ser direto aqui é basicamente o crescimento de, de corredores da prova da Tailândia que foi um negócio grande assim que saiu de mil para mil para quatro cinco mil foi um negócio absurdo assim um negócio era para eles estarem nos 2.500 e estão nos 5.000, sei lá, é mais ou menos esse, essa ordem de grandeza. É, esse crescimento foi, através de números da UTMB, foi o crescimento que o mercado de, assim, de novos entrantes, enfim, o crescimento de novos entrantes em outras o número de provas na Tailândia, de, sem ser by UTMB, né, foi gigantesco, eles têm dezenas de outras provas que surgiram nos últimos dois anos, com mais de 500 corredores, né, e que não existiam, e que não existiam. E não é que tem uma prova, tipo, são, são dezenas. Cara, como assim? Dezenas. O outro elemento é o número de participantes de tailandês na UTMB Chamonix. Saiu de 12 participantes três anos atrás para, sei lá, 280 tailandeses em Chamonix em 2023. Cara, foi um negócio, assim, muito legal, uma história muito legal, assim, teve crescimento mesmo, assim, de, de mercado, de transição, de corrida de rua para trilha, coisa que a gente vê aqui no Brasil também acontecendo. Então, foi transformador. Eles tiveram... Eu tô falando tudo isso sem saber o que eles fizeram, tá? Eu, eu, eu tô só dando os elementos que eu lembrei da Tailândia, porque é um, é um comparativo, a gente pode pegar e falar, pô, o que lá, né? Como que teve esse crescimento? Então... Enfim, a Argentina, que é nosso vizinho, já é um mercado bem mais maduro que o nosso, né, de trail, bem mais. assim Eles são. É, quase o dobro. Eles são bem grandes. É, o número de, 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 número de trail runners mapeados na Argentina é quase o dobro do Brasil. É bem é bem, é bem maior, bem mais maduro. É, mas tudo bem, a Argentina, acho que tem uma questão cultural ali que fez parte da história né, do, do trail ali deles. E, e que a gente pode criar, né, eu acho que esse é o ponto aqui, né, o nosso, o nosso, nosso papo está muito assim, putz, o que, que a gente pode fazer? Acho que talvez olhar um pouco para fora, ver o, que, o que, que combina com o Brasil, né, o que, que caberia no Brasil, né, quais ações foram feitas, o que, que, que as associações fizeram, as entidades locais, e etc. Eu acho que tem um... um, um, um acho que a gente tem boas referências, né, assim, para olhar e... e, e e trazer para dentro de casa, e, e talvez fazer esse exercício de qual vai ser o formato, a forma de crescimento aqui no Brasil, de, do, do nosso esporte. Né? O nosso esporte. E, de novo, estamos falando de um país continental, que é o Brasil, com uma população gigantesca. Então, a gente está falando de um mercado que pode ser muito relevante nos próximos anos, né? sendo bem construído. Então, a gente tem elementos que, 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 no, que nos trazem que nos levam a crer que tem um potencial enorme, né? A gente tem uma riqueza natural gigantesca, como a gente conversou desde aparados da Serra lá nas, né? Os Cânions Gaúchos até a Amazônia, meu chapa, tem muita coisa. A gente poderia, a gente tem muitas provas legais, mas a gente tem uma riqueza natural farta, né? Para fazer, para praticar esse esporte, né? Para treinar, para ter evento, para, enfim. Explorar esse esporte, e, e população, né? A gente tem uma população muito grande também. Temos mercados maduros, temos, não é só São Paulo e Rio, né? Particularmente a Paraty Brasil está entre São Paulo e Rio, que são os dois principais polos econômicos do Brasil, mas não se limita, a gente sabe que não se limita a isso, né? Tem outros polos econômicos é, relevantes no, no Brasil também para serem explorados nesse sentido. Então, de mercado, o que eu vejo o Brasil assim, a gente está um pouco atrasado. e uh, Eu acho que a gente tem comparativos para ter uma discussão profunda sobre o, por que, que estão, onde estamos e onde podemos chegar e, e, e o que, que tem de elementos para contribuir externos e internos para a gente fazer esse trabalho, pessoas, execução e, e uma coisa que se domina que é a comunicação. Acho que a comunicação ela... Ela é tudo, né? A comunicação acaba interna, externa, para tudo quanto é lado. Então, acho que o grande mal da. da... Aliás, o um, um grande mal da humanidade é a comunicação, né? A gente tem. Grandes guerras que surgiram por conta de falha de comunicação, problemas. Em empresas vêm de, de falha de comunicação. A gente vê que a comunicação ela acaba sendo um elemento, assim, de decisor, né? É um fator crítico de sucesso ali, de, de muitas coisas que a gente vê no mundo. E eu acho que aqui não é diferente, assim. Acho que a gente tá... A discussão vai ser muito apoiada nisso também. De ter. Eu, eu vou elogiar aqui publicamente você como um bom comunicador, você é um cara excelente de visão, de comunicação, você é um ótimo comunicador. E, e eu acho que você entende bem isso, assim, o quanto a comunicação é sensível né, para esse tipo de, de estratégia, de pensamento, de condução. Né, tem todo um, um trabalho ali para ser feito. Cara, 2024 eu vi se tem o ou CCC ou na seu calendário, né? Ou CCC, tá. e, então você tá 100, indo para 100, o CCC. 100 o CCC. É. Ah, então, 100 km lá em Chamonix. Que mais você tem para 2024 ou, ou para correr ou para participar. Tipo, só para ver como está como, como indo a prova. Se tem outras coisas no seu calendário para 2024, onde eu vou te ver? É, putz, é Insanity, vou na vou Insanity. Ah, para de... qual dia, Insanity? Você vai para... A, a... É março? Pico da Bandeira? Pico da Bandeira, então vou te ver, vou te ver. Vamos lá. É... Vou correr o Road Series Argentina de novo, vou em maio vou correr uma curta, não sei se eu vou trabalhar, eu vou, vou correr ali, estou negociando ali com o Gonzalo também, que é o diretor de prova. É... Putz, eu quero muito no La Mission, mas La Mission tem um problema que ele casa um pouco com a agenda de Chamonix, né, está bem, muito, muito perto de Chamonix. É... La Mission está no meu, também no meu calendário, eu, eu quero muito ir, preciso ir, devo ir esse ano de novo. É... Tem mais uma na. Não, de oficial, acho que é isso, assim. Das provas assim, que eu já. Eu quero estar. Eu vou participar de algumas KTRs. É... Tem uma KTR que eu quero estar. Em Domit, eu vou também. Em Domit, tem uma em março? Ou abril? Tem março? Em março eu... é fim de março. Fim de março, eu vou estar na Indomit também, que é. Estou te vendo muito no março, então. Em março, a gente vai se ver duas vezes. É. E talvez Caparó. Caparó é uma que eu também estou super afim de ir. E não faltou convite. e Preciso ir. Eu quero ir, mas não sei se eu vou conseguir. Caparó, Caparó vai ser mais difícil. Boa, ótimo. Então, você vai aprendendo e participando nos eventos muito legais aqui no Brasil e internacionalmente. Sim, sim. E no ah, final do ano. Tem a, a Mons. Eu devo ir na mãos também. Eu devo. Ah, boa, boa. É, eu... não, vai ser bom eu te ver aí. Eu vou participar, eu quero ir na mão não sei se vou correr, mas a mão eu devo ir sim. Preciso preciso ir lá, queria quero estar lá, na verdade. Ótimo, ótimo. E você, como é que você tá de 2021? Ah, cara, eu ainda tô colocando o calendário juntos, mas eu tenho vários projetos, várias coisas. Como você vai Não não, não tem fim de semana suficiente para tantas trilhas. Eu quero correr na vida, então. E, e ai, eu não posso virar minhas costas para São Bartolomeu e a quintal. Que a gente tem aqui em, em, em Belo Horizonte, porque viajar pelo mundo é ótimo, mas nada é melhor do que pegar, pegar uma trilha no, no, no quintal no sábado ou domingo, e só vai respirando ah. esse ar lindo que a gente tem. Eu quero deixar registrado aqui a reclamação que você não foi preparado, te convidei para te várias vezes, então, vou deixar reforçar que convido. você pode, quando você quer só você vai lá, vou dia tal, gente. é muito em mim aí com o quintal de casa, assim. queria muito fazer umas trilhas lá com você, deixar o convite... Publicamente aqui para agora é público, meu Deus, porque eu nem falei, eu falei finalmente para minha esposa que se convidou a gente e ela fica putz comigo. Eu, tipo, você quer dizer de a, a gente ia passar o fim de semana para ti? A gente tá aqui, eu tipo, não amor, para com isso. Mas vamos passar um final de semana que lá também tem trilhas coisas, tudo que você gosta. lá tem trilha, tem praia, natureza, cachoeira. Então vamos marcar, vamos marcar mesmo. Ô oh, Rafael Miranda, cara, eu vou falar bem sinceramente. O time B Xamini, nunca chamou minha atenção como um corredor, simplesmente várias coisas. Uhum. É, mas quando eu aprendi que seria o time B para ti aqui no Brasil, eu, é, é, lógico eu estava prestando atenção. Mas depois de falar com você e Rafa, seu o outro, outro Rafa né, né, nesse duplo. Eu tinha uma, muito mais esperança para o uh, UTMB aqui no Brasil e eu vou continuando seguindo essa evolução e essa prova, essa, essa visão que você tem não só para para ti o uh, uh, UTMB para ti, seu próprio prova, mas sua visão para o pelo Brasil. Então muito obrigado por seu tempo, esse bate-papo, tantas ideias, conhecimento compartilhando com pessoas. Muito obrigado. E, nossa, a porta sempre está aberta aqui, ah, no outro lado, para você. Muito obrigado. Eu que agradeço o tempo. É, o nosso papo sempre se estende, que são assuntos muito legais. Você sempre conduz de uma maneira muito bacana, com perguntas sempre inteligentes. É, obrigado novamente. Espero ver todo mundo em Paraty esse ano de novo, nesse encontro em setembro, para a gente celebrar, comemorar e viver Dias incríveis pelas trilhas da Mata Atlântica. Muito bom.